É isso mesmo. Inclusive, eu dei R$5 pra ele. É isso mesmo, Daniel? Me respeite, velho, sem vergonha. Me respeite. Eu sou mulher de cinco reais. Tenha vergonha, você vai me pagar na delegacia. Viu? Você vai me pagar, dó não, que eu não lhe devo nada. Eu sou prostituta, a minha prostituição... Olha, a minha vida é uma prostituição, viu? Eu sou uma profissional do sexo. Eu sou uma profissional do sexo. Miau! Santana! Acabe com ela! Ai! What the fuck? A piada é o seguinte... Faleceu. Ok. Um, dois, três... Vai, filhão! Ai, caralho! Que merda, hein? Miau!